em Santos, moradores se mobilizaram e procuraram o Ministério Público para denunciar um problema envolvendo a erosão que tomava conta da praia da cidade. A situação só teria chegado a esse ponto por conta das obras de alargamento do canal do Porto de Santos. O assunto chegou à Justiça Federal. A Ponta da Praia fica em um dos bairros mais nobres de Santos. É a menor orla da região, mas com uma vista de encher os olhos quando os navios cruzam o canal. Há poucos meses, uma forte ressaca atingiu o local. Essas imagens foram gravadas pelos próprios moradores. Ondas gigantes destruíram as muretas e cobriram a avenida, o que piorou a situação da praia. Nos últimos anos, com a força das marés, as faixas de areia do ponto turístico foram encurtadas. Mais de 200 metros já teriam desaparecido, segundo esse jornalista nascido e criado na ponta da praia. As árvores aqui se perderam, entendeu? E essa praia, como você pode ver na filmagem aqui, a praia não existe mais, né? Nós estamos numa marezinha cheia, pequenininha. Antigamente todo mundo ficava aqui, havia vários clubes aqui de praia, que tinham barracas de praia, que transferiram para o lado de lá. Nós estamos praticamente agora com 150 metros até o canal 6 só. A praia, ela ia mais lá para longe, era bem mais para lá. E de repente, durante esses 5 anos, ela foi sumindo rapidamente e chegou num limite que agora não temos mais o que fazer, a não ser cobrar as autoridades para que tomem as providências e recomponha essa área perdida durante esse tempo. As erosões começaram a afetar também outros bairros tradicionais, como Embaré e Aparecida. Diante de tanto transtorno, a população se mobilizou e cerca de 3 mil assinaturas foram colhidas e apresentadas ao Ministério Público Federal, que já investigava o problema. Para os procuradores, o avanço do mar estaria ligado às obras de aprofundamento e alargamento do canal do Porto, que aumentaram ainda mais a velocidade das correntes e da força das ondas. As atividades de dragagem começaram em 2010, quando a Companhia Docas do Estado de São Paulo conseguiu uma licença do IBAMA para iniciar a escavação no fundo do mar. O que nós demonstramos na ação é que, com uma largura menor, você consegue passar os navios da forma que passa hoje. Os nossos técnicos e especialistas analisaram, fizeram os cálculos e viram que os maiores navios que acessam conseguem passar por ali com 170 metros de largura. Não precisa dos 220, que foi uma medida estipulada para tráfego de cruzamento de navio. Ali é proibido o cruzamento de navio. Então, como não há necessidade de um navio em tráfego em mão dupla cruzando, 170 metros é suficiente. Uma ação civil pública foi movida em 2015 contra a União, o IBAMA e a CODESP, responsável pela administração do porto. Entre os pedidos do processo está a anulação parcial da licença ambiental concedida para alargar em mais de 170 metros o canal de navegação. Na época, a então superintendente de meio ambiente da companhia afirmou que foram feitos vários estudos de impacto e que a erosão da praia começou há 6 décadas, antes mesmo do início das operações de dragagem. No fundo, o que acontece é, mesmo com você diminuindo a largura do canal hoje, você não vai conseguir voltar atrás desse processo de erosão. Você não vai conseguir parar o processo erosivo existente na ponta da praia. A praia já se desequilibrou, é um processo constante. Mesmo se a gente tapar o canal de navegação, o processo erosivo da ponta da praia, ele vai continuar. Então você tem uma série de fatores. Além disso, a gente entra também na questão das mudanças climáticas, né? Então você tem um aumento muito grande das quantidades, uma frequência maior das ressacas, ressacas maiores e mais importantes, que isso nada tem a ver com a dragagem.
Diante do impasse, o pedido do Ministério Público foi negado na primeira instância e confirmado pelo Tribunal Regional Federal aqui em São Paulo. A decisão da Justiça levou em conta a falta de mais estudos que comprovem as causas do impacto ambiental nas praias santistas. E se medidas imediatas, como por exemplo restringir a largura do canal, iriam realmente conter o processo de erosão. Isso é apenas uma primeira tomada de posição diante de um agravo. Assim que o juiz ou a juíza de primeiro grau sentenciar o feito, esse agravo perde a razão de ser. E aí o processo vem em grau de apelação e aí nós vamos ter todas as provas, todo o plexo probatório, e pode ser que tudo isso que eu tenha decidido, diante de novas provas, de novos argumentos trazidos pelas partes, possa ser modificado, com certeza. Enquanto isso, seu Orlando e amigos, que fundaram o Grupo Maré, Movimento de Apoio e Recuperação da Faixa de Areia da Ponta da Praia, acompanham todo o processo. A única certeza é que algo já está sendo feito para preservar parte da história da cidade. O desenvolvimento tem que se conciliar com o meio ambiente. Não basta nós desenvolvermos o nosso porto e destruir um patrimônio como esse aqui na ponta da praia. A gente tem saudades daquela época, mas convivemos hoje com o que ocorre, né? Não sei se vão fazer alguma coisa para voltar à areia como era antes, eu acho muito difícil, né? Mas parece que estão fazendo alguma coisa. Então, vamos aguardar.